mostrar aqui, né? Você quer ver a Sally? Foi mal aí. Cadê ela? Aqui é a terceira. Tá com o deck XP agora no momento. As orbs de XP também. Aqui matar o Brother Long G, que fica sempre nesse mapa. Ih, tá banido. Que pena. Infelizmente, Brawl Long G tá banido. Eu fico triste com uma notícia dessas. Achei o Wing Zero. Essa montaria da prancha é da hora, né? Das montarias mais da hora do jogo, isso aí. Cara, ele é meu inimigo no jogo, pô. Então eu torço pra que ele não consiga recuperar essa conta aí, não. Principalmente o Zohack mesmo. E fico feliz que o Ranch recuperou a conta dele, pô. A realidade é que a Hoff sempre foi muito cheater, tá ligado, mano? Quem falava disso aí era o Gel, mano. Que os caras, eles eram... usavam hack, tá ligado? Eles usavam muito hack, vendia muito recurso do jogo também, por dinheiro. Sempre usaram o Mer pra fazer grana, pô. Isso é o karma. Como que os caras têm tanto castelo, tanto sabu que os caras não ganham bid, velho? É, velho, verdade. Se o cara não usou hack, tomara que recupere, né? Mas pra ele tá banido até agora, velho. É, a segunda talvez tá mais forte, mano. É uma perda grande pra eles, velho. Tomara que esse cara tenha usado hack mesmo e tenha sido banido, pô. Cara, o Long, ele tava postando bastante, né? Falando dos caras usando hack, né? Ah, tá fulano de hack, sei lá o que, mano. Vai ver ele... sei lá, né, mano? Tá perdendo. Aí resolveu botar hack também. Tem umas coisas bem estranhas que acontecem com ele, né? Provavelmente é por... tipo, acontece com essas contas do Long aí. Mas provavelmente seja por causa do... obrigado pelo do lag, tá ligado? A Svanin, né? Sim. Esses negócios aí dos caras ficar com zero de HP, cara. Acontece o tempo todo nas contas da Hoff, né? É só o Brother Long Guerreiro, o Blank, TZzão, o TZ lá, né? O cara correndo, tomando dano e correndo. Tipo, você pode parar pra pensar que é meio idiota o cara ele usar hack numa conta de 40k doll, né? Ele pagou 40k doll e vai usar hack na conta. Se for pensar pela lógica, não faz sentido, mas a realidade é que quem usa hack não pensa nisso, tá ligado? Só você olhar qualquer jogo competitivo aí da história. Tipo, vamos dar um exemplo aí, mano. Qualquer campeonato de CS, essas coisas, os caras usam hack, pô. Os caras usam hack em campeonato, pô, valendo dinheiro. Mostrando a cara ali, você acha que os caras vão usar no Mir, pô? Eu não passo... eu não boto a mão no fogo por ninguém nesse jogo aqui, pô. Cara, pode ter sido o mesmo esquema que deu ban nas contas do Nightcrows lá, né? Tipo, o Nightcrows baniu muita gente, todo mundo sabe, né? Que o Mid baniu os caras errados e depois voltou o ban deles e deu uma recompensa, né? Provavelmente pode ter acontecido algo assim também, mas pra algumas contas voltarem e outras não, é... suspeito, né? Eu acho que né, é impossível um cara numa conta daquela ali não ter mandado um ticket dizendo que foi banido, né? Galerinha, trazendo aqui pra vocês o webshop do Nightcrows, que tem os pacotes com melhor custo-benefício, cheio de diamante, cheio de vocação, cheio de buff, cheio de pergaminho de progressão também. Você que não conhece essa loja, ela tem os melhores pacotes custo-benefício e agora você pode comprar com desconto. Ah, com quem? Trovax, pra quem não conhece, exclamação Trovax, tem o link do Discord dele, galera do Mira já conhece.